E aí galera, hoje estamos aqui mais um vídeo agora contigo, com o a nossa série de Prison Architect. Bem, meus queridos. Estamos de volta, vocês podem observar que tem coisas diferentes, né? Tudo bonitinho já, né? Botei a graminha papapá, altas coisas diferentes. E esse bug ainda continua. Tá? Eu não consegui tirar esse bug, sério mesmo, não sei o que, que é. Eu tirei, eu tipo, desmontei tudo que estava construído aqui. E ainda continua, eu não consegui tirar de jeito nenhum, mas não tem problema, isso não vai influenciar muito aqui. No funcionamento da, da minha ala de segurança máxima que já tá pronta para ser inaugurada, tá? Vocês podem observar que me minha prisão tá com 126 prisioneiros, boa parte já saiu, tá indo embora, porque eu não tô aceitando ninguém. Meu dinheiro, obviamente, reduziu também, porque eu não tô com prisioneiro aqui para produzir nada e tal. Obviamente o número de brigas também reduziu muito. Vocês é, podem observar que o perigo ainda tá alto, tá tipo, tá um roller coaster, né, mano? Vai lá em cima, vai lá embaixo. Mas isso é muito relativo com o momento. Tem hora que chove, a galera fica puta da vida. Aí depois, mano, é, fica frio. Enfim, sempre tem, né? Por causa desses esquemas de dificuldade de temperatura e tal que eu coloquei. Momento que a galera fica me puta, tá ligado? Mas não tem problema, cara. É um desafiar mais um jogo mesmo. É, vai ter que ser assim. E, cara, eu criei tudo. Literalmente tudo. Não me assustem com esse menos 23 mil aqui, tá? A gente vai recuperar isso rapidinho. Só botar os prisioneiros aqui dentro. Cara, eu botei tudo que vocês imaginam pra. Ter o maior, a maior repressão absurda nessa região aqui, tá? Tipo, é o bagulho pra que se tiver alguma revolta, alguma briguinha, meu amigo, o cara já vai chegar com a escopeta na boca do prisioneiro e falar, cala a boca, tá ligado? É tipo isso, é tipo isso. Então, aqui, ó, vou explicar pra vocês mais ou menos o que, que tá acontecendo aqui. Bem, contratei mais 10 guardas de armados, né? Mais 10 guardas armados estão, estão contratados. E, inclusive, eu vou contratar mais, na verdade, porque eu vou precisar, tá? Eu vou contratar mais os quatro aqui para completar os 18. Porque senão eles vão ficar cansados eventualmente. E bem, eu vou explicar para vocês mais ou menos o que eu vou fazer. E eu já vou começar a liberar aqui já pra trazer a galera, tá? Eu vou trazer tudo, ok? Vou trazer tudo que é permitido para trazer para cá. Inclusive, aqui, né? Obviamente, eu ainda não coloquei. Eu vou colocar como segurança máxima. Pra realmente aí agora ficar como segurança máxima essa região aqui. Inclusive, essa regiãozinha aqui. Só vai andar segurança máxima, tá? Não pode dar mais nada, a não sei segurança máxima aqui Porque aqui é a ala de segurança máxima Mas enfim, vamos lá, tá? O que que rola aqui, né? O que, que a gente tá fazendo? Na, na parte de objetos, a única coisa que eu coloquei Foi alguns banheirinhos espalhados Coloquei umas camerazinhas e arrumei o pátio Tá, além das gramazinhas e tal, né? arrumei o pátio aqui, arrumei a lojinha. Já arrumei. Mano, ob... detalhe, tá ligado? Que eu arrumei mesmo, que eu precisava de arrumar, né? Que eu não tinha arrumado no outro vídeo. Então eu coloquei aí uns sinuquinhos, as mesinhas pra galera sentar, né? E tá, tá, tá. Ainda tem umas obras de infraestrutura pendentes aqui. quando <laughs> observar aqui, ó. Não faltou aqui ainda um bocado. Mas enfim, a gente faz, não tem problema. É. E tirando isso aí. É, tá tudo bonitinho tudo maravilhoso tá é, aqui eu não mudei quase nada na área ali de, de, de funcionários eu botei uns sofazinhos botei também um negócio de comida né? certo que eu tinha esquecido é, e só tá esta de boa e eu arrumei aqui também o um canil acabou mais nada né a única coisa que eu realmente preciso de fazer que na verdade eu vou fazer agora que realmente faltou, isso aí eu esqueci mesmo. Acabei de lembrar. <laughs> Foram os lixos, tá? É realmente, mano, os lixos aqui eu realmente preciso te colocar. Isso aqui não tem como, tipo, ficar sem, tá ligado? Porque contrabando vai ser achado aos montes e aos quilos aqui. E eu preciso desses lixinhos. Se eu quiser, obviamente, tentar combater isso pelo menos um pouco, né? Mas eu, o que eu pretendo, na verdade, não é nem combater o, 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 o contrabando aqui. Eu pretendo que o contrabando nem chegue aqui, tá? E eu meio que fiz algumas coisas para tentar fazer isso, Ok? Então vamos lá, só vou colocar mais um aqui, Bichinho. E enfim, vamos lá, na hora que. Agora aqui que tá o esquema, tá? Logística, as rotas, as patrulhas. Vamos começar pelas de cachorro. Bem, as rotas de cachorro já começa com um, uma rota na entrada, tá? Aqui da área de segurança máxima, com cachorro 24 horas por dia. Tá? Então tudo que passar aqui vai ser cheirado Ok, e mesmo se o cara se, se tiver na troca de horário Como o cara vai ter que passar por esse corredor inteiro até chegar aqui O cachorro com certeza vai passar aqui e vai cheirar o bagulho Até ele passar direto né? Então 24 horas por dia, tudo que entrar aqui dentro Vai ser cheirado por ali né? Porém pode entrar coisas pelo outro lugar Que eu ainda não coloquei Tá, cachorro que é aqui tá? Essa região aqui eu posso, pode ter coisa aqui também Então eu vou colocar aqui também cachorro Ok, 24 horas por dia para ficar, e o contar tem um monte de cachorro a mais, tá galera, relaxa. Falta de pessoal não tem. É por isso que inclusive tá muito negativo, OK? Mas a gente vai cobrir esses custos com a galera que vai chegar, como eu falei, tá? A gente vai ganhar muito dinheiro, tá ligado? Então, enfim, mas eu quero que não tenha treta, entendeu? Essa é a parada. Então, aqui, ó, tem quatro cachorrinhos 24 horas por dia, então tudo que vai passar do lado daqui para cá também vai ser cheirado pelos cachorros, OK? Então, tudo que tá chegando aqui já tá sendo farejado pelos nossos queridos maravilhosos cachorros, OK? Beleza. Tudo bem. Vamos lá. Próxima parada. É, aqui dentro das celas, tá? Eu construí uma rota de. uma, uma ronda de, de cachorros também. Ok? Que eles ficam quase 24 horas por dia, tanto de madrugada quanto durante o dia, farejando as celas. Tá? Por que isso? Porque os meus. Oh meu Deus do céu, eu tequinho no microfone. Porque os meus prisioneiros vão ficar um bom tempo trancados nas celas. Então eles, eles podem ficar escondendo coisa lá dentro e tal. Então, como boa parte do tempo os prisioneiros vão ficar nas celas, se eu fiscalizar as celas, com certeza eu vou fiscalizar também os prisioneiros e tal. Então eu consigo ter um controle bom. Então, durante o dia e durante a madrugada, vai ter um monte. São três é, cachorros em cada rota. É, em, cada, em cada rota de ronda, que com certeza vai con dar conta de pelo menos duas vezes por dia eles vão passar na mesma cela, tá ligado? Então no mesmo dia eles vão passar duas vezes na mesma cela, é quase impossível o cara guardar algum contrabando ali, quase impossível, né? Mas sempre é possível. É, além disso, também nesse mesmo horário tem, uma tem dois, seguranças de, dois seguranças armados, tá? Então tem dois guardas armados é, andando nessa mesma rota também, durante o dia, ok? É, enfim. Além disso, também a gente tem uma segunda rota de cachorro 24 horas por dia aqui. Caso o cara passe ali, ainda tem esse outro cachorro aqui que vai detectar. Ou seja, praticamente impossível alguma coisa por aqui entrar aqui, né? Sem ser detectado. E além disso, também tem um guarda armado que fica aqui. Ok, sempre tem um guarda armado aqui, ó, patrulhando para se algum queridão quiser passar aqui, obviamente vai dar de cara com o guarda armado e tá fudido na vida, né? Então, muito importante isso aí, tá? Muito importante mesmo, ok? Enfim, continuando. É. Ah, inclusive deixa eu abrir aqui né? a prisão. Vai... Nossa, vai chegar 105 prisioneiros. Vai me dar 48 mil. Só, só de chegar a prisioneiro vai me dar 48 mil. Só... Vão ser só 18 de segurança máxima. Porque eu tenho 22 já de segurança máxima. Na verdade eu tenho 20 de segurança máxima, né? É. Em então, tese aqui era pra ser. Era pra... Ué, mano, era pra ser 40, né era não? Acho que aqui era pra ter 40. Ou eu fiquei louco aqui, contei errado. Será que eu contei errado? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ué, mano, era pra caber mais gente aqui, hein? Era pra caber mais gente aqui, hein? Olha que é desse esquema, não tem problema. É, já tá com segurança máxima já. Enfim, né, o importante é que cada segurança máxima vinho pra cá. né Talvez seja porque não tem né, pessoas. É, só tem 18 pra pegar, na verdade, é por causa disso. É porque só tem 18 disponível, por isso que não vai encher tá de boa, tá de boa. Enfim, vamos lá, continuando na parte aqui do do da hora do almoço, né, na cantina, ok? Aqui a gente também fez algumas coisas, ok? É, na hora do almoço tanto na hora da janta, quanto na hora do almoço A gente vai ter quatro cachorros fiscalizando Tanto aqui, quanto na outra cantina E dois guardas armados também andando aqui, tá? Pra caso aconteça alguma treta e tal Além dos guardas habituais, tá, galera? Vale a pena dizer que eu tô, coloquei um monte de guarda E pra tudo quanto é canto, tá? É, aqui, no caso, até que não tem guarda, não Mas eu vou colocar aqui, pelo menos, uns três guardas Em cada uma das cantinas, tá? para caso aconteça alguma coisa A gente tá com guarda lá e tal Enfim, é sempre bom ter guarda, tá? E aqui, na hora do pátio, também A gente colocou um horário extra, tá? Na hora do pátio que é esse horário aqui, tá? Esse horário amarelinho aqui Que basicamente, então O que a gente tem aqui Cadê as rondas, rondas, rondas? Isso, exatamente Na hora das rondas aqui, vocês podem observar A gente tem uma ronda com quatro cachorros Na verdade, um cachorro fica parado na porta Em cada porta Então são três cachorros parados nas portas Mais três cachorros andando aqui dentro Mais dois guardas armados, tá? Mais quatro guardas armados, na verdade, né? Então, meu amigo Eu vou te falar a verdade, mano O bagulho aqui tá louco <laughs> A minha intenção com o um cara de segurança máxima não é reformar eles, então eu posso reprimir eles à vontade, entendeu? Eu não, tenho, eu não pretendo dar aula para eles, eu não pretendo fazer eles produzirem nada, eu não pretendo dar acesso para eles em nada, eu não pretendo dar liberdade para eles de forma nenhuma, tá? Então é reprimir ao máximo, ok? Para eles não fazerem merda, ok? Eu vou literalmente implantar o medo aqui, tá? E com isso, né? Tentar ver se eu consigo controlar eles, ok? Agora, a ala de segurança normal e segurança máxima que eu tenho ali em cima não tem problema. Inclusive, é, ela já tá controlada, né? O que, a maioria, mas, na verdade, boa parte das mortes da ala aqui de segurança mínima e normal são por causa de overdose e quando os caras de segurança máxima tretam, tá? Os caras de segurança máxima também costumam tretar ali e tal, com os, com os prisioneiros mais fracos, e aí foge tudo. Inclusive, eu já vou mudar aqui já o deployment pra, dessa região aqui, desse bloco de é meu, que é o bloco máximo, para normal, tá? Ou seja, todos os prisioneiros de segurança máxima vão ser transferidos Lá pra outra ala, né? Pra ala de segurança máxima deles. Inclusive você pode observar que boa parte deles estão tão presos, né? Estão acorrentados, né? Isso porque eles estão pagando pena, ok? Eu não sei qual que é a pena que eles estão pagando, pra falar a verdade pra você, tá? Mas eles estão pagando pena. Qual que é a pena que eles estão pagando aqui? Não sei, velho. 62 anos, olha isso, velho. Olha as pena desses caras. 14 anos. Meu Deus. 12 anos. Assassinato, 53 anos. Olha isso, velho. 80 anos, velho. O cara matou duas pessoas. Eu tenho certeza que esses dois aqui que ele matou foi dentro da prisão. Cara, tá vendo? É véio, foda, esses caras são perigosos. Enfim, vamos mandar pra lá, tá? Estão sendo todos transferidos pra lá já. É, lá já tá pronto, já, tá? Pra galera ficar de boa e tal. Eu tô pensando ainda se eu vou colocar ou um não horário ali pra eles. Só que eu já vou mudar já o regime deles, tá, galera? Como é que vai ser o regime deles, você me pergunta? Bem, é o seguinte: vai ser igual. O do de segurança normal lá, né, o segurança mínima e máxima vai ser igualzinho ele, só que, né? Na hora que os de segurança máxima e mínima eles estão trabalhando, na né, hora que eles estão trabalhando ali e tal, os caras de segurança máxima vão estar tá preso, tá? Sim, eu não vou fazer eles ficarem em lugar nenhum, não vou fazer eles dar liberdade para eles nada disso, vai ficar preso, os caras vão ficar preso, tá preso, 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 preso. A única coisa que eu vou fazer na verdade é que eu vou dar uma hora a mais de pátio para eles, tá? Uma horinha a mais, só, mais nada, tá? Então eles vão ter três horas de pátio, porque a hora de pátio vai ser a única hora do dia que eles vão ver a luz do dia, tá? E a hora que eles vão comer também, né? Que eles vão indo lá pra cozinha, só, só isso. Então, tomar banho eles tomam dentro da cela. Qualquer coisa que eles vão fazer, eles vão fazer dentro da cela. Inclusive, eu coloquei até prateleira de livro dentro da cela também. Vocês podem ter observado ali, pra não precisar de sair pra ir na biblioteca. Enfim, os caras vão ficar presos literalmente quase o tempo inteiro, tá? E é essa mesma coisa que eu quero fazer. Você pode observar também que todas as portas estão trancadas e tal. para fazer qualquer coisa, eles têm que pedir permissão, né? Pra sair e tal. Inclusive, eu tô vendo aqui que a galera não vai ser alimentada, aparentemente, porque, eu, como eu acabei de mudar eles e é horário de janta deles, em tese é a horário de janta agora, né? Mas eles já jantaram, essa é a questão. Nenhum deles tá com fome, provavelmente. É, de fato, Então Não Mas, enfim. Agora o bagulho vai ficar louco aqui, tá? Vai ficar louco, mano. E, inclusive, eu já vou fechar aqui, ó, com uma. Com uma cerca. Só pra não deixar a galera vir pra cá, porque aqui não é Disney, né, mano? Aqui não é Disney, não, carai. Tá tirando. E aqui também, ok? Fechar os dois ali. Aqui embaixo também, né? Pronto. Com isso a gente consegue, né? Tirar a liberdade de movimentação deles aqui. Mas, mas, tipo. Mano, pra que os caras vão ficar andando? Pra... Tem uns bagulho que tá faltando ali. Tá faltando água ali embaixo, vocês viram? Tá faltando uns bagulho aqui ainda. Mas, enfim. Esse episódio então, galera, vai ser pra gente avaliar a eficiência dessa ala de segurança máxima, tá? É, então, vamos ver, cara. Eu sinceramente acho que vai dar certo, Ok. Porque é praticamente impossível o cara fazer alguma coisa aqui. A única maneira de realmente dar muita merda nesse lugar aqui é se o estresse dos, dos caras ficarem tão alto, tão alto, que eles vão começar a se rebelar. Mas mesmo se eles se rebelarem. É, é bem possível que a repressão vai ser feita rapidamente, porque eu tô com muito soldado aqui, velho. Tipo, ar, guarda armado, tudo que você imagina, velho. Eu tô com, tipo, um, um batalhão de prontidão aqui, tá ligado? Uma tropa de choque, mano. Então é, é bem bem complicado para eles, ok? Além disso, obviamente, eu vou fechar essa. Essa celinha aqui, ó. Tá? E vou colocar só uns guardas aqui mesmo, tá? Uns guardas 24 horas, obviamente. Aqui tem que ser 24 horas mesmo, tá? Tem sempre tão um guardinho aqui pra abrir as portas e tal, né? Fazer a, as paradinhas, né? Sempre tem um guardinho pra ficar abrindo as portinhas pros caras. Beleza, tá prontinho. Tá prontinho, moleque. Inclusive, eu não sei se necessariamente... Aqui, ó. Aqui, na verdade, ainda tá faltando guarda, tá vendo? Tá faltando guarda aqui durante o dia. Tem que colocar. Mesmo que eu tenha guardas armadas andando aqui, galera, o guarda normal, ele é melhor para reprimir pequenas brigas, tá ligado? Do que se literalmente chegar socando bala de borracha em qualquer coisa que acontecer, entendeu? Então, já fica aí a, a, a dica do, do charutinho, mano. Realmente é importante isso aí, tá? Mano, eu tenho que organizar melhor aqui os deployments. Depois eu vou ter que provavelmente revisar isso aqui tudo, galera. Porque é muita coisa. É muito detalhe, Fraga. Eu tenho que sempre ter um guarda aqui, entendeu? Dependendo das circunstâncias, eu tenho que sempre ter um guarda aqui. Isso, isso é real. Porque vai saber, né? É bom ter sempre alguém vigiando o lugar. Tá, deixa eu ver essa parte aqui. Tá, aqui já tá com cara também. Beleza, aqui só isso aí mesmo tá bom. Então, beleza, galera. Vamos esperar então a galera chegar. Inclusive, eu tô vendo que alguém abriu o túnel lá em cima, mano. Quanto tempo pra chegar? Duas horas? Dá, dá pra tirar o túnel. Vamos lá tirar esse túnel. Hum, foi, foi na aula de segurança normal? Acho que foi, né? Inclusive, eu coloquei prateleira de, de livro em todos os lugares, tá? Todas as celas. Todas as celas agora estão com acesso a livrinhos. Maravilhoso. Ó, pra você ver que coisa bonita. Até as celas de segurança normal. Isso porque eu tava vendo que é necessidade de... De leitura, cara, ela não tava reduzindo de jeito nenhum. Aí eu coloquei uma reduzida, mas não tanto assim, né? Olha o tanto de munição no chão, cara. Com certeza deve tiro aqui, tá? E com certeza foi segurança máxima. Agora não vai ter mais, né? Porque eu tô transportando os caras de segurança máxima pra lá pra baixo, né? Agora vai ficar suave. Mas ok, mano. Falta alguns minutos pra galera chegar. E outra coisa, como eu falei pra vocês, eu não sei se o cara de segurança máxima vão chegar aqui. Ou vocês vão chegar por cima. Então é o que a gente vai ver agora também. Ah, inclusive eu ia cortar o vídeo, mas nem, vai, mas nem vai precisar. Vamos ver. Vamos ver aqui os carrinhos chegando. Ó, 59 mil que eu ganhei. O meu orçamento vai melhorar bastante também, de acordo com os prisões que foram chegando, né? Bonitinho. Aí, ó, já começou a aumentar já. E outra coisa, na verdade o que mais dá dinheiro para mim é a condicional, né, mano? Condicional dá dinheiro demais. Só que, enfim, acaba que... Como eu tô sem praticamente quase. Mano, pra você ter noção, eu tava. Mano, olha o tanto de segurança que... Agora que começou a aumentar os caras de segurança mínima, porque começou a chegar. Mas eu tava com menos cara de segurança mínica que segurança normal. Chegou um momento que eu tava assim, mano. Opa, já começou a treta ali, hein? Morreu! Morreu! que que morreu? Vamos ver o que aconteceu. Vamos ver o que aconteceu, vamos ver o que aconteceu. Nossa! Olha isso, mano. O cara já ficou ferido aqui, hein? Ih, cuzão! Já morreu um funcionário. Foi funcionário ou foi guarda? Eu vou, foi... Nossa, e quem que, que foi? Mano, foi um lendário, tá vendo? Tá vendo? Falei, moleque Eu falei, mano O negócio é brabo, mano É brabo, galera É, é tenso, mano É tenso Filho da mãe Tá, ele matou o quê? Provavelmente foi um guarda, né? Tá, deixa eu ir lá no... No necrotério ver Tá aqui, paroles, velho Mal inaugurei o trem O negócio já começou a morrer é, não tem ninguém aqui não, mano. Deve que já foi lá pro pra ambulância. É, que ó, tá aqui a ambulância, né? Só não tem o um corpo ainda. Aí, ó, já comecei a ganhar dinheiro bastante, ó. Tá, tá chegando ali o cara. É realmente, ó. Foi morto por prisioneiro. Foi um guarda normal. É, cara, guarda normal, querendo ou não, galera, é foda. Guarda normal é morre é... É muito fácil. Muito fácil mesmo. Tá, deixa eu ver aqui. Os caras, os caras de segurança mínima, então, estão chegando lá por cima mesmo. É, eles chegaram por cima. Eles ignoraram totalmente a recepção aqui, então eles vão vir por cima mesmo. Tudo bem, tudo bem. Olha o tanto de gente tem aqui, vai Deixa eu abrir pra eles aqui, gente <laughs> Tá fazendo até engarrafamento aqui, mano. Tá doido. Liberar, mano. Abrir as portas da esperança. O ideal seria eu ter um guarda aqui, né, mano? 24 horas por dia pra ficar olhando aqui, né? Pra ser sincero, seria isso o ideal mesmo. Vamos colocar então, cara. Não tem problema, não. Pronto, ó. Você vai ter um guardinha ali pra ficar abrindo, porque senão não dá, né? Ok, o meu orçamento melhorou bastante, né? Diminuiu pela metade o meu déficit, obviamente. E eu vou começar a ganhar bastante dinheiro também com as condicionais. Ainda tem gente pra chegar, na verdade, né? É, sempre vai estar chegando agora bastante gente. Inclusive, tem... 14, 14 caras de segurança massa para chegar no próximo dia. Se vocês podem observar aqui, eles estão respeitando o regime, né? Eles estão ficando fechados e tal, de boa. Obviamente, eles estão tendo vários problemas. Vocês podem observar lá, Coisa de luxo. Porque eles não vão ter acesso à luxo. Porque o contrabando aqui vai ser quase tudo cortado mesmo. Tipo, Mano, é muito difícil eles conseguir algum contrabando. Se eles, se eles mal conseguem sair da cela, tá ligado? Isso é a grande. Essa é a grande verdade, parceiro. Vai ser é quase impossível eles conseguirem, tá? Algum tipo de contrabando, se eles não saem da cela Eles saem da cela só para vir pro pátio Mas mesmo assim, eles vêm pro pátio, como é que eles vão conseguir algum contrabando aqui? Só se for roubando daqui Mas aqui é só coisa legal que tem Só coisa legalizada, então Enfim O foda é que na loja, galera, temos um problema É, na loja de fato a gente tem um problema Eu vou colocar aqui já o um, um, um trabalho prisional Mas de fato a gente tem um problema, tá? Cadê? Onde que é? Aqui, não é? Não é que não, pô, tô, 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 tô ficando louco aqui, ó. Por que, que a gente tem um problema aqui? Porque os únicos caras que conseguem trabalhar na, na, na loja são os próprios prisioneiros, tá? Tem que ser prisioneiro trabalhando na loja para vender para prisioneiros. Só que como é que eu vou fazer para os prisioneiros trabalharem aqui, sendo que os caras de segurança máxima na hora de pátio, eles vão estar tá no pátio. <laughs> Aí fudeu, né? A única coisa que eu poderia fazer é trazer um cara de segurança mínima normal pra cá. Pra vender pra eles, né? Produtos de luxo e tal. Dá pra fazer? Dá. Dá pra fazer isso, tá? Mas é arriscado. Pouquinho. Tá? Pouquinho. Porque aí já vai ter cara de segurança mínima e normal entrando em contato com um cara de segurança máxima. Que é uma coisa que eu tô tentando evitar já tem muito tempo. Não é mesmo? Pois é. E, enfim, ó, já tem mais gente chegando aí e tá, tal. Tamo lotadaço, fio. E outra coisa que eu não coloquei foi os grampos, tá? Eu vou, eu vou configurar os grampos depois. Não tem muito problema, não. Cara, isso aqui vai ser muito absurdo, galera. Enfim, galera, eu vou esperar um tempinho, tá? Alguns minutos. Só pra ver como é que vai ser o comportamento deles. Se aconteceu alguma morte, a gente volta. Enfim, a, a primeira morte já aconteceu, na verdade. Foi um lendário, inclusive. Um cara lendário. É, aí, ó, do outra morte. Puta que é o Parós. Vamos ver aonde aconteceu essa morte, né? Não sei onde aconteceu. Talvez não seja aqui, na verdade. Para ser bem sincero, eu acho que é bem provável que não seja aqui. Tenho quase certeza que não vai ser aqui. É, não foi aqui, mano. Essa morte não foi aqui não, hein? Ih, não foi aqui não, hein? Não foi aqui, hein? Tá, o bom é que os caras seguram as maçãs, vocês podem usar essa solitária aqui também, né? Eles ficam de boa. Tá, essa morte foi, foi lá pra cima, então. Deixa eu, deixa eu ir lá na. Na ambulância. É mais fácil ir na ambulância ver a causa da morte do que. Né? Esperar ali. Tá aqui, ó, tá aqui. Aqui, ó. Morto, por quê? Ha, dedo duro. É dedo duro. É, dedo duro e era segurança mínima, vocês viram, né? Com se foi um cara de segurança normal, até mesmo a mínima que matou ele. É, isso aí, mano. É infelizmente é muito difícil mesmo de você conseguir controlar. Não tem como eu evitar uma morte de duro. É muito difícil, é muito difícil, muito difícil. É até difícil você saber quem é dedo duro, né? Foda, foda. Mas enfim, né? Não foi o cara, não foi ninguém da segurança máxima. Menos mal. Eu tô mais focado em não ter morte na segurança máxima que na rala de segurança normal e mínima. A galera tá presa, né, mano? Tipo, o tempo inteiro. E, cara, querendo ou não, eles têm conforto, né? Eles têm privacidade, eles têm tudo aqui, mano. Eles não precisam de nada. A única coisa que eles, realmente eles vão ficar putos é em questão de espiritualidade, álcool, essas paradas assim. Cara, eu não pretendo dar espiritualidade para eles, tá? Se começar a ser um problema de fato, aí eu vou, talvez, realmente começar a pensar. Mas é que, ó, vocês podem observar que é tipo. Nem 20% acha isso importante. Na verdade, dos caras de segurança máxima, sei lá, uns 10% deve achar a espiritualidade algo importante mesmo nosso feito. Então, enfim, eu não preciso me preocupar tanto com isso, tá? Aí vamos lá, vamos esperar. Ok, galera. Seguinte. Estava eu aqui construindo mais uma cozinha, que um grande problema da minha prisão está sendo cozinha. Eu não sei por que, parece que bugou... A cozinha do lado de lá não tá conseguindo trazer cozinha pro lado de cá. Enfim, talvez seja só uma falta de infraestrutura de fato, porque é uma cozinha pequenininha pra atender uma prisão gigante, principalmente agora com esse novo bloco. Então eu decidi construir uma puta cozinha gigantesca aqui. Que não vai atender só essa parte, mas vai atender a parte de cima também, tá? E para alimentar essa cozinha, eu construí um gerador do lado e teve uma morte. Vocês viram ali, né? Pareceu uma morte. Eu vou verificar então para ver o que foi essa morte, se foi na área de segurança máxima ou não, tá? Então. É simples, é só ver quem morreu e por quem que ele morreu, tá? Eu acho que foi na área de segurança mínima e máxima e provavelmente deve, ser, deve ter sido por causa da falta de comida, tá? É, então, enfim, a cozinha, galera, não delimita só pela área de segurança máxima, mínima e tal, ela atende a prisão inteira, tá? Então, enfim, eu posso colocar aquela cozinha lá grandona pra atender áreas na outra, na outra ala também, tá? Foi um guarda, um foi um guarda de cachorro, tá? Na verdade foi um cachorro, né? Nossa, eles mataram um cachorro, véio. Só um cachorro. Tá, ok. Eu guardo e eles mataram, eles mataram o cachorro. Tá, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Enfim, né? Menos mal, mas mal ainda. Tá. Minha cozinha tá pronta. Eu vou contratar mais um pouco aqui de cozinheiro. Tá. tem condições. entregando ganhando bastante dinheiro. É, gastei muito dinheiro agora porque eu investi aqui na cozinha, né, obviamente. Mas, mano, aqui agora a cozinha tá gigante. Obviamente, eu tenho que fazer bastante mudança aqui, tá? Em logística. Principalmente aqui pelo, pela produção de comida. Tá, a produção de comida aqui, na verdade, já tá até feita. Essa minha cozinha vai produzir comida para essa cantina e essa aqui de baixo. Vale a pena lembrar que a gente ainda depois. Antes. É, sem contar essa cantina e a outra aqui de baixo. A gente tem mais duas cantinas. Que é uma pequenininha que fica lá em cima e outra do lado de lá. Então a gente tem no total aqui na nossa prisão cinco cantinas. Então, uma vai ficar responsável por três e a outra por três. Na verdade é outra pro 4, né? Que é essa aqui. Essa cozinha é a maior que eu tenho, né? Então faz sentido essa aqui ser responsável pelas maiores, né? Pela maior parte delas. Enfim, já tá cheio de produto, já aí. Já tá tudo bonitinho. Mano, os caras. Mano, se tem uma coisa que eu tenho aqui é comida, tá ligado? Tem comida pra caramba por causa da horta. Então, moleque, eu já não gasto um centavo. Isso, inclusive, é um dos fatores desse Daily Cash Flow aqui não tá me falindo. Porque esse Daily Cash Flow ele conta. O gasto com comida, tá? Que, inclusive, o gasto comida é 7.590 7.500 e tanto Mas eu não tenho esse gasto Porque, na verdade, eu não pago nada para fazer comida, tá ligado? Já que eu produzo a minha comida <laughs> Então agora eu acho que vai dar de boa, tá? Agora já começou a fazer a janta e tal Vocês podem observar que nem todos os fogões estão sendo utilizados direito, né? É... O jogo faz a distribuição de cozinheiro automático Então não precisa se preocupar com isso, né? Então eles meio que dividem pelo espaço da cozinha, né? Onde vai ficar os prisioneiros. E. Bem, cara, vou te falar a verdade. Tá indo muito bem, tá? A área de segurança máxima realmente tá indo muito bem. Tipo, teve algumas revoltas, você pode ver que tem uns caras até machucados e tal. Mas no geral, cara, inclusive vou contratar mais uns médicos também, cara. para Pra dividir aqui, né? Porque eu preciso de médico aqui, tá? Aí, ó. Agora tem alguns médicos aqui também. Maravilha. Porque, enfim, mano, sempre vai ter uma revolta ou outra, principalmente por causa da comida que eu tive problema agora, né? Mas foi, mano, na hora, velho. Começou a revolta, os caras atacaram tacaram um taser, já acabaram com a revolta na hora. Tem guarda para tudo é canto o tempo todo. Então vai ser muito difícil. Além de câmera também, né? Eu não tenho visão das câmeras, galera. Quer ver aqui, ó? Um exemplo pra vocês, ó. A câmera tá passando aqui no, no, na, na cela, só que eu não tô vendo ninguém. Quando eu entro aqui, aí a galera aparece, tá vendo? É. Porque eu tô no Warden Mod, né? Ele só. Só pra. Demonstrar que ela tá funcionando, na verdade. Mas os guardas que estão vendo a câmera, eles têm visão. Então quando alguém, sei lá, começa uma briga num, num lugar que a câmera tá vendo. O guarda ele vai avisar o outro. E o outro vai lá resolver o problema. Entendeu? Eu não posso ter a visão, mas os guardas têm, entendeu? Então, isso é importante, isso é muito importante. Inclusive, essas portas aqui, mano, essas portas aqui do da cozinha elas podem ficar abertas o tempo inteiro. Não precisa trancar elas, não, cara. Não faz sentido trancar elas. Só em caso de revolta mesmo. Nossa, inclusive eu tô no meio de um monte de cara de segurança máxima. Isso não é muito legal, não, tá? Mas tá de boa, no geral. Tá de boa. Um monte muito suspeita de túnel, mas nenhum de fato, porque não reduziu nenhuma vaga. Enfim, galera, eu vou encerrar isso por aqui então, tá? É, eu posso dizer com certeza que a nossa sala de segurança máxima foi um sucesso, tá? Mano, tá muito bem. Tirando esse bug aqui escroto pra caramba. É, a área de segurança máxima tá muito bem, tá? acho muito difícil eles conseguirem mano até o contrabando tá controlado na verdade é, eu acho muito difícil eles conseguirem realmente trazer algum contrabando para cá conseguirem armas e tudo mais tá é, eu acho que o momento ali mais fácil na verdade de, de acontecer alguma morte é o no horário de pátio né que são três horas que eles vão ficar todo mundo junto no mesmo ambiente muito grande o ambiente por sinal mas querendo ou não tão junto e na hora de cozinha que enfim né Pode ser que aconteça uma morte ou outra eventualmente, mas eu acho que massacres de fato, né? Uma coisa de sair do controle é muito difícil. Porque eu tô com um monte de guarda armado para tudo quanto é canto, reprimindo os caras o tempo inteiro, né? Tô fazendo repressão o tempo inteiro, tá? Então, sempre tem um guarda armado do lado. É... Eu acho muito difícil, tá? Inclusive, tem sempre um guarda armado aqui entrando nas células e falando: oi, tá? Quer <laughs> ver? Não, com certeza deve ter um guarda armado por aqui, vai andando. Ou não, né? Sei lá. Mas enfim, eu coloquei uma rota pra ficar basicamente o dia inteiro andando ali, né? Bom, esse é o vídeo por aqui então, galera. Se vocês gostaram, por favor, de deixa o seu like, adiciona aos favoritos, se inscreve no canal. É... Eu não sei por que eu falo adicionar aos favoritos, mano, até hoje, né? Nem existe isso mais, direito. É isso. Enfim, <laughs> diga que os vídeos de sugestões deixa nos comentários, isso é muito importante. Convido seus amigos pra conhecer o canal, que isso é muito importante pro crescimento do canal. Vamos lá, vamos tentar. Será que a gente chega nos 100 mil inscritos esse ano? Não sei, tá? Não sei. <laughs> Será? Enfim, galera. Mulher mesmo a todo mundo, tá? Bora até a próxima.